Pararam pam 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 pam. Barigungum firing. Deixa eu transmitindo aqui. Beleza, 720, ok. Voltar reprodutor, maravilha. Deixa eu anunciar aqui a live então, né? Eita. Ô, Celimério tá aí. Salve. 11 meses já, hein? Eita. Sou espirrar. Pera lá, Salve, Victor. Na verdade é pó mesmo. Alergia a pó. Pozinho fazendo efeito, hein? Bom dia. Deixa eu divulgar aqui. Pam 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 pam. Divulgo aqui. Pode desafixar. Deixa eu ver aqui. Salve, o Joey, bom dia. Bom dia, Games Factory, joia? Cara, por que tá dando load no TA aqui? O que tem de bom? 15 milhões de players no Forza Horizon 5. É, gente pra cacete, né? Falar nisso, só na.
Pra completar o jogo só na outra semana, né, cara? Deixa eu ver se alguém comentou aqui alguma coisa. Quer ver só? Três pessoas completaram? Ué? Como que os caras conseguiram? Fizeram algum cambalacho, cara. Certeza. Certeza que fizeram algum cambalacho, cara. Fizeram algum cambalacho, certeza. Algum glitch, certeza. Certeza. Não tinha como fazer, Joe. Não tem como. Fizeram cambalacho. Tem como, cara. Então, como é que os caras conseguiram? Deixa eu ver aqui, clipe. Deixa eu ver aqui no fórum. Não, conheço não, Wagner. Não faço a mínima ideia, nunca ouvi falar, cara. Cara, só vai dar pra completar. Só vai dar pra completar na outra semana, cara. Eu tô com essa conquista aqui. Eu tô com. Cadê? Eu tô com 80% dela. Deixa eu ver se mostra a porcentagem. Vamos ver se mostra. Bom dia, Thiago Maia. Tudo jóia? Deixa eu ver se mostra a porcentagem. Forza no MGT, nossa, é um monte, né? Tem o Apex, tem o 5, 6. Os orais, o único que não dá é esse aqui, né? É, por que que tá assim? O progresso tá assim? Tá bugado isso aqui. Eu atualizei, eu fiz, caramba. Mostra. E não mostra a porcentagem. 24 players já fizeram? Tem uma galera que conseguiu fazer, ó. Outros fizeram dia 7. Como que os caras fizeram, mano? Não sei como que eles conseguiram fazer, não. Não sei. Não sei. O meu tá 80%, né? O meu tá 80%. Falta mais um. E esse um eu vou ter que esperar, né? A não ser que eles fizeram o seguinte, Joe. Minha teoria. Eles foram lá. A hora que deu a conquista, ele fecha o jogo e abre de novo. E aí faz duas vezes, entendeu? Pode ter sido isso. Porque normalmente não tem como fazer. Não tem como. Impossível isso aqui. Isso aqui é algum cambalacho que os caras fizeram, cara. Não sei como. Não tem como, ó. Deixa eu ver aqui, ó, os comentários. Blá blá blá. Não tem no PC? PC? Por que PC? Ah, na Steam, né? Na Steam, a versão da Steam.
True Steam Achievements. Agora, essa conquista dos Smashables aqui é zoada, hein, cara? Que conquista zoada, cara. Você vai ter que ficar esperando praticamente 3 meses pra fazer. Enfim, né? Bom, de qualquer forma também, viu? Semana que vem. Logo, logo eles anunciam. Logo, logo eles anunciam as DLC e acabou a brincadeira. Então, não tá muito, não. Deixa eu ver como é que tá aqui. Eu gosto de ver aqui o que a galera tá jogando. Eu tô bem parado esse mês aqui. Eu tô jogando. Só tô jogando. Ó. Você quer saber que a pessoa tá jogando? Você vem aqui, ó. Stats. Bom dia, Jaburu. Períodos. O que eu tô jogando desde o começo do ano? Aqui, ó. Um jogo. Iniciei um jogo, tô jogando um jogo. Não completei nada. Só tô jogando Watch Dogs. Não jogo mais nada. Esse ano aqui, eu acho que esse ano vai ser. Cara, eu tô prevendo aqui que esse ano vai ser o ano que eu menos vou jogar, cara. Eu vou jogar menos jogos. Esse ano aqui eu vou jogar bem pouco mesmo. Até porque eu vou me focar em jogo grande assim, demora, né, cara? Ó, já tô a. Comecei quando? Já tô há 8 dias já. Tô há 8 dias. Olha o New Raiding, cara. New Raiding já tá com 30 mil de game score. Tá maluco. O que que o Neil tá jogando? Esse ano aqui vai ser bem devagar, cara. Olha isso, eu preciso ver ano passado quanto que eu joguei, né? Ah, saiu o Millzone do Tony Clyde. Verdade, saiu o Millzone disso aqui. Saiu o Millzone disso aqui? Esse 5 aqui? Será que saiu? Deixa eu ver. Mas eu fiz isso aqui. Saiu a atualização do Cruz Brothers. Essa é a atualização. Quem é seu pai? Who is your dad? Esse aqui eu completei já. Esse aqui não. Tem um monte, cara. Esses circos aqui eu tô ligado que é milzão. Paradoxo Samurai. Nossa! O bicho tá estralando ali, velho. Esse aqui eu gostei. Esse do Jordan eu joguei. Do Grey já tinha jogado. Fiz umas conquistas no Samurai. Ah, jogou Jump Force. Esse ano aqui eu vou focar. Tirando esses lançamentos aí. Vou voltar aqui. Tirando esses lançamentos que vai ter o Stalker, o Plague Tale. Esse ano eu vou focar. Provavelmente eu deixo pro final do ano aí fazer. Final desse ano eu faço os milzão, entendeu? Já na live anterior eu falei disso, Deus. Já comentei já. Comentei disso ontem, cara. É que você chegou depois da live, entendeu? Já comentei sobre essas 500 horas aí. Bom dia, Resident Game, tudo jóia? Comentei na live de ontem. Falando nisso, ontem. Vem aqui. Opa. Escreveu aqui. A maioria eu não. Esse mês aqui mesmo eu vou ficar jogando só Hot Dogs. Saiu as atualizações lá dos milzão, mas eu não tô a fim de fazer. Não.
Ah, esse ano aqui vai. Esse ano aqui provavelmente até o final do mês eu termino o Bomberman, né? O Bomberman provavelmente termina, né? Eu vou deixar pra fazer milzão no final do ano, cara. Vou empurrar tudo no final do ano. Não tô no pique. Eu acho que é porque ano passado, cara. Olha mês passado, velho. Mês passado. Ó. Mês passado eu estralei, cara. Nossa. Mês passado eu fiz bastante, cara. Completei 21. Mês passado eu fiz bastante. Eu peguei esse sim, peguei o The Gank, peguei o I Saw Black Clouds. Nossa, falando nisso, deixa eu ver ano passado quanto. Deixa eu ver ano passado como é que foi meu balanço, né? Ah, dá pra sair, Deus. Dá pra fazer. Eu vou ver se eu encaixo isso, Adilson. Ver se eu encaixo. Mas pro meio do ano, talvez eu pegue o Need for Speed, entendeu? Vou ter que fazer mesmo, cara. Ó, ano passado, eu joguei 228 jogos. Completei 196. Fiz. Nossa, agora que eu vi, cara, no passado eu fiz 250 mil do GameScore. Esse ano aqui eu vou fazer bem menos, cara. Esse ano aqui eu não. Eu tô com o pé no freio, cara. Nossa, joguei muita coisa, cara. Nossa, joguei muita coisa, cara. Puta que pariu. Ah, esse ano eu não vou. Esse ano eu tô com o pé no freio, cara. Até o pessoal falou: ah, Sala, você vai chegar a 1 milhão? Não sei se eu consigo chegar a 1 milhão, não, cara. Porque, ó, olha o tempo que eu tô gastando, ó. Eu já tô há quase 10 dias. E eu fiz 300G só no Watch Dogs, cara. Então, tipo assim. Esse Watch Dogs aqui, ele é demorado, cara. Demorado. Agora tem. Eu já fiz algumas. Já fiz todas as secundárias lá, eu já fiz. Mas tem coletável para fazer de mistério. Tem aquela dos baralhinhos. Nossa, cara, da cachaça, né? Ele vai bebendo e vai tendo desafio. Tem aquela para fazer. Tem bastante coisa pra fazer, cara. Nossa, tem muita coisa. Ó. Eu tenho 49 conquistas pra fazer. Tem as online que eu não fiz ainda. Ah, tem as investigação para fazer. Ixi, cara, o ato. Eu não terminei nem o ato 2 ainda. Tem bastante coisa pra fazer, cara. Tem missão secundária. Demorado, cara. Ó, no. Eu vou ver se eu foco. Esse ano aqui eu tô a fim de focar no 360, cara. E o Dark Sector pra mim jogar também, que eu não joguei. É, tem muita coisa, cara. Não tô muito animado. Pelo menos nesse começo de ano, não tô muito animado em ficar pegando os milzão. Eu tô meio desanimadão, pra falar a verdade, cara. Tô bem devagar, sabe? Esse ano aqui tô. Aí, ó, e pra fuder ainda. Pra fuder ainda tem o Legion, saiu mais conquista, não fiz ainda. É, ó, o primeiro Watch Dogs eu levei. Olha o tempo que eu levei, cara. Pra completar ele, eu completei ele em. Ano passado. Eu levei 74 horas, cara. Pra fazer. Não demora. Não, o jogo é bom, cara. Eu gosto do jogo. Só que é demorado, né, velho? Então, esse ano aqui eu acho que. Esse ano aqui eu vou jogar bem menos. Tempo de volume, né? Quantidade de jogos. Não vou, não sei se eu vou dar conta de chegar no milhão, não. Tô quase chegando a 900 mil, né? Então. Tem muita coisa em jogar, cara. Isso é doido. Ó, jogo do 360, jogos do 360 que eu não fiz ainda, ó. Cadê aqui? Ó.
Tem esses dois aqui pro intermediário. Tem esses dois, ó, de cabeça, ó. Ó. Tem o Spider-Man 2 que eu não terminei. Deixa eu terminar ele. Esse aqui eu terminei no passado primeiro. Tem o 2 que eu não terminei. Tem o Dark Sector. Ó, o Dark Sector, ó. Ó, o Dark Sector que eu já fiz as online, dá pra ele terminar. Entendeu? Tem o Dark Souls do. Será que o Dark Souls no Series X roda legal sem cair o frame rate, ou Adilson? Porque falam que é bem cagado, né? Eu tô ligado que tem umas partes do Dark Souls. Tô ligado que tem umas partes lá, umas áreas lá que é uma bosta, né? Eu tô ligado nisso. Para mim tá uma merda. Eu tô ligado. Estão perguntando por que que eu não jogo do remaster. Eu quero jogar todos, cara. Eu vou jogar tudo. Quando eu pegar Dark Souls pra jogar, eu vou jogar tudo, cara. Não vou jogar só do. Vou jogar do 360, que é essa aqui. E tem o. Que tá no One, né? Porque o Dark Souls 2. Deixa eu ver aqui. Dark Souls 2, ele não tá. O 2. O que tá na reta é só o primeiro, né? O 2. O 2 não tá, né? Esse aqui não tá, ó. Esse não tá na. Esse aqui é só um 360, quer ver? É, não tá, ó. Ó. Esse aqui não tá. O 2, o que tá. Dark Souls 2 que tem na. Que tem na. É o Fist of Scholar, isso, exatamente. Ó, tem o. Deixa eu ver aqui. Eu tenho todos, cara. Eu tenho do 360. Inclusive, acho que deve ter a mídia física também. Eu tenho Dark Souls do 360. O 3 eu tenho completo também com as DLCs. Nossa, que interessante. Há 3 anos atrás eu tava pegando meu Astra 40 e o HD. Ah, não tenho plano de jogar tão já não, Tiff. Sekiro. Minha ideia primeiro é pegar os Dark Souls, cara. Sekiro, não tenho plano nenhum pra jogar, não. Pelo menos por agora, não. Esse ano aqui, vamos ver se eu encaixo de pegar o primeiro Dark Souls pra jogar, né? Vai pegar esse aqui pra jogar o primeiro. Mas por que o Unavable? Ué? Não tem pra comprar o do primeiro Dark Souls? Como assim? Não tem pra comprar? Não tem sim. Por que tá o Unavable? Não tem. Tem DLC o primeiro Dark Souls? Deixa eu ver. Ah, não. É só milzão. Ah, quem deve ser não, né? Puta que pariu, né? Não, não tem. Então, o problema é que demanda muito tempo, entendeu? Então, e eu esse ano aqui não tô muito. Eu falo a verdade, esse lance de live de gameplay eu ando meio desanimado, cara. Não. É uma coisa que. É uma coisa que não é tão viável, entendeu? Não é tão rentável. Então. Pensar em canal, pensar em crescer canal, gameplay é o que menos dá resultado, cara. A não ser que seja lançamento ali, você traz, joga um pouquinho, mas depois acabou, cara. Então,
O que vira mesmo é fazer notícia, bate-papo. É isso aí, entendeu? Jogar mesmo. Eu ando desanimado com gameplay, cara. Eu ando bem desanimado. Em fazer live de gameplay. Não sei, cara. Eu tô numa fase meio complicada, sabe? Ainda mais que sou outro canal. Ah, no meu outro canal, puta que pariu, Deus. Outro canal tá crescendo demais. Já tô com quase 5 mil inscritos, cara. Não, não tem nem como comparar, cara. Tem nem como comparar com o outro canal, o canal de games. Não tem nem como comparar, cara. Não dá nem pra comparar. Você tá doido. Tá crescendo muito rápido lá, sabe? Pô, eu tô em menos de um mês. Eu fiz uma live com 500 pessoas, cara. 500 pessoas, velho. Não, foi agora, sexta-feira agora. Bateu 500 pessoas. O chat lá quase. Nossa, cara. Você imagina por minuto 30, 40 mensagens por minuto, cara. Não dá pra ler porra nenhuma. Aquele... Eu olhei e falei, caralho, velho. Eu tô mudando aqui, né? A questão do. O canal de games. Eu tô reformulando tudo, entendeu? Ex-gamer, acontece um dia você volta. É. Eu acho engraçado, né? O cara. No ano. O cara fala. Você fala de ex-gamer, é engraçado, né, Nelly? O ano que eu mais joguei, que é ano passado, foi o ano que assim, mais joguei em termos de volume, foi o ano que eu mais joguei. 250 mil do GameScore e trocentos jogos. No ano que eu mais joguei, o cara falou que eu sou ex-gamer. Eu falei, pô, então. Então tá bom, né? Eu acho que eu também tô cansado. Salve, gamer. Salve, XBzinho. Tudo jóia? Eu tô gostando. Eu gosto do Watch Dogs, sabe? Eu tô curtindo. Hoje eu vou ver se eu jogo mais um pouco à tarde. Mas eu acho que o problema da questão dos games, pra mim, o problema nessa, da questão dos jogos é que eu tô achando tudo, tipo assim, eu não sei se é porque eu tô saturado, mas eu não tô vendo novidade, cara. Tipo assim. Eu joguei um monte de coisa ano passado, um ano, cara. Achei tudo uma bosta, cara. Tudo uma bosta. Né? Tudo. O melhor jogo que eu achei foi o Jagger's Tale. O único jogo que me chamou atenção mesmo foi o Jagger's Tale, cara. Aquele Jagger's Tale eu gostei. O resto. Forza, achei legal, legal, mas. Tipo assim. O fator novidade do Forza Horizon 5 é muito pequeno, entendeu? Tem novidade? Tem novidade. Tá mais bonito, sim. Mas é pouco. A questão, acho que o grande problema que tá sendo pra mim lidar, é que quando eu saí do 360 e fui pro One, a diferença era muito grande. Não só em questão de gráfico, como em gameplay, em tudo. Agora, do One pro Series, a diferença cada vez entre gerações, a diferença tá cada vez menor, cara. Entendeu? Sabe, não, não, tá, a diferença tá cada vez menor. Então isso é meio broxante, cara. Isso é broxante. Você vê o jogo tá cada vez menor. Aí você pega jogos que eu gosto, né? Jogo de aventura, por exemplo. Eu gosto de jogo de aventura. Pô, aí você pega um Guardiões da Galáxia. Porra, cara. Guardiões da Galáxia, você só joga com um cara e os outros inimigos têm que ficar apertando o botão pro cara ficar atacando. Não tem co-op. Pô, parece um regresso, cara. Parece um regresso, cara. Ô, Shaolin, tudo jóia? As pessoas acham que pra você trabalhar com isso tem obrigação de entreter o público. Ah, cara. É complicado, viu, né? É complicado. E assim, eu jogo tudo, mas eu tô sentindo falta de um. Eu sinto falta, assim, de um jogo que seja realmente um salto significativo, entendeu? Sei lá, eu acho que não sei se é porque eu tô saturado. Não sei, cara, não sei o que que é. Tá, eu vejo aqui depois, Shaolin. Eu vi que você mandou mensagem, eu vejo. Far Cry pra mim foi uma bela decepção. Agora estão tacando.
Pra prender o jogador e tão tacando essa merda. Nossa, cara, sem vontade nenhuma de jogar Far Cry, cara. Tacaram aquele roguelike, credo, cara. Tem que ficar rejogando um monte de vez. Aff, cara, sem vontade nenhuma, cara. Então, sei lá, cara. Eu acho que eu tô. É, eu acho que eu preciso ficar um tempo no 360 pra ficar jogando bastante 360, pra daí quando eu pegar um jogo do ano ali eu tenho um salto, porque senão. Sei lá, cara. Novidade nova geração é executar o jogo mais rápido. E é só isso mesmo. Criatividade zero. É, então. Não, não vou falar pra você que é ruim, viu, gente? Por exemplo, pô, The Division 60 FPS. Legal, é maneiro. Não vou falar pra vocês que é ruim. Né? É show de bola. Pô, tem diferença, você fica mal acostumado. Mas sei lá, cara, pelo menos pra mim ainda não é o suficiente, entendeu? É, a novidade é que é 60 FPS. Mas, ó, Deus, pra mim que já vem do PC, lá na época, lá de. Cara, em 2000 e. Lá em, quando lançou o One, cara, já tinha 60 FPS no PC, cara. 60 FPS no PC já tem, ó. Pra mim, 60 FPS não é nada demais, cara. Entendeu? Não é? Uau! Pro cara que não teve um PC. Que jogou no Brasil. O cara que não jogou nada, pra ele 60 FPS, uau, nossa. Mas pra mim já tinha. A minha 970, cara. A minha 970 já rodava tudo 60. Eu rodava, a maioria, tudo 60 FPS. Qualquer jogo aí roda. Eu tenho a sensação que. Eu tenho a sensação que esse 60 FPS. Eu tenho comigo que esse. O que a gente tá tendo agora, de jogos rodando a 60 FPS, era pra ter tido lá em 2013. Era pra ter sido lá. Quando lançou Xbox One e Play 4, já era pra ser tudo 60, que era a promessa na época, né? Na época era a promessa. No fim não cumpriu porra nenhuma, né? A minha também é 970. Não, roda, roda. Olha, tá com a 60 ali, já roda, entendeu? 60 FPS já faz. Nossa, cara. Então, sei lá, cara. Eu acho que. Eu tô meio desanimado, então. Eu tô focando no 360, cara. Vou jogar. Sabe o que eu pensei? Quer ser uma coisa, cara? Eu vou focar no 360. Vou jogar jogo 360 que eu gosto. Um monte que ficou pra trás. E que se foda, cara. Nem os milzão tô animado a fazer, cara. Quero que se foda. Vou jogar só 360. Ali tem um monte de jogo que eu quero jogar. 360. Tem, ó, o Dark Sector que eu quero voltar a pegar pra completar. E principalmente jogo que não tem no ano, né? Principalmente. Esses jogos que não tem no ano, entendeu? E vamos ver como é que vai ser. Vamos ver como é que vai ser. Eu tô curioso pra ver esse Stalker 2, se vai ser da hora mesmo. Se vai me prender esse Stalker. Entendeu? Ah, mas você joga no PC, né, Shaolin? Você joga tudo no PC, né? Então. Você já. Eu não gosto de jogar no PC, entendeu? Eu não gosto. Eu não. Tive péssimas experiências, enfim. A questão nem é o. A questão nem é jogar no PC ou no console, Jolene. Não é nem isso. A questão são os jogos, entendeu? Então. A questão são os jogos. Os jogos e, tipo assim. Quando saí do 360 e quando eles anunciaram o One, né, Rise of Rome, Dead Rising 3, Forza 5. Quando teve a nova geração, cara, foi um salto considerável, uma diferença assim, caraca. Eu lembro até hoje. Eu lembro até hoje quando eu joguei Rise, tinha aquele lance do comando de voz, né? Você dá o comando de voz e ele lança ali. Cara, foi uma experiência muito boa, cara. Mas isso não tem mais, cara. Não tem mais. Tudo bem, né? Eu sei que vocês vão falar, pô, Sala, você quer nova geração? Eu sei que vai ter que esperar ainda, eu sei. Pra mim, ainda 3 anos ainda. Nós vamos ter uma experiência legal. 2025, eu acho que vai começar a sair uns jogos legais. 2025, sim. Mas até lá. Vocês viram. Ó, falando em 2025, né? Vocês viram a declaração da Sarah Bond? Vocês viram o que ela falou? Né? Tem gente que, ó. Não sou eu que tô falando. Ó. Eu falei ontem disso. Cadê aqui, ó. Declaração da Sarah Bond lá, a vice-presidente do Xbox. Ó. Vocês acham que 3 anos não é tempo para fazer um AAA? Vocês estão redondamente enganados. Aqui, ó. Palavras da Sarah Bond, ó.
Fazer jogos é muito difícil. Para um jogo AAA, 3 anos, entre aspas, né? Tempo de desenvolvimento, é ótimo. Mas, nos últimos tempos, 6 anos estão sendo necessários para um simples jogo de alto orçamento. Então, para quem tem essa ideia que 3 anos sai é meu ovo, cara. Meu ovo esquerdo ainda, não direito, esquerdo. Meu ovo esquerdo. Se vocês querem um jogo foda mesmo, e olha que ela tá falando de um simples jogo. Imagina se for um jogo complexo, com 500 trilhões de coisas. Então, velho, não dá para esperar nada a curto prazo, velho. Pode esquecer, cara. Pode esquecer. É 6 anos. Um jogo desse é 6 anos, cara. 6 anos. É 6 anos. Não tem como. É o que eu tô falando. Pra mim é 2025, cara. Pra começar a gente ver alguma coisa em 2025. Até então... Então é... E eu tô, sei lá, cara. Eu tô saturado demais do mesmo, sabe? Eu tô saturado, cara. Saturado de pegar jogo que é tudo mais do mesmo. Tipo assim, é a mesma bosta, o jogo é a mesma merda do que teve no 360, só que com gráfico melhor e 60 FPS. Só isso. Entendeu? Vamos pegar o... É, e não é o que tá acontecendo? Remaster a rodo? Olha, cara, eu vou fazer um levantamento nessa live aqui. Quantos remaster tem? Ó? É remaster de Crysis, é remaster de Alan Wake... É remaster de aquele, como é que chama lá? É Kingdom of Amalur. É só remaster, cara. Mass Effect remaster. É isso. É isso aí. Eu gostaria que a Microsoft, já que é pra... Ao invés de ficar fazendo isso aí, traz o jogo, mais jogo 360 pra retro, então, né? Já que é pra fazer isso, né? Traz mais jogo, né? Infelizmente não dá mais. Ah, não dá. Só deu pra trazer esses jogos e tal. Eu, assim, uma das coisas que me decepcionou também... É... Putz, cara. Uma coisa que eu fiquei bem chateado mesmo foi o Play 5 não ter retro, cara. Isso foi uma bosta, cara. Mas por que você tá falando isso, Sala? Porque não tem concorrência, cara. Vocês realmente acham que se a Sony tivesse tacado uma retro no Play 5, vocês acham que a Microsoft ia parar nesses jogos aí? Eu duvido, cara. Eu duvido, eles iam colocar bem mais jogo, cara. É que não tem concorrência, cara. Não tem. Não tem concorrência. Não tem. No Play lá, se o cara quer jogar, é só remaster. Não tem jogo na retro, entendeu? Não tem. Não tem um jogo do Play lá que eles não dá, não tem retro. Cara, como eu queria que o Play 5 tivesse retro com todos os PlayStation, cara, que eles trouxessem de volta. Isso seria ótimo pra indústria, cara. Isso é ótimo. Também tem essa, Deus. A Sony tem uma vantagem de uma geração a mais, exatamente. Mas não é política. Eu sei, não é política da empresa. A Sony tem uma outra visão, blé, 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 bli, bli, bli. Então. É foda. E eu queria que tivesse. Nossa, como eu queria que tivesse, cara. Porque o que que ia acontecer? Pensem comigo. Suponhamos que o Play 5 tenha retro lá com o Play 3. Por mais que saia poucos jogos... Ah, tenha retro lá, mas... Ó, a Sony fala, ó, a gente tem retro, só que... É um processo demorado, vai sair que saia um jogo por mês, não tem problema. O importante não é a quantidade que saia, 1, 10... O importante é que tenha essa porra. E aí, o que que vai acontecer? Vai ter uma competição. Você imagina se sai um jogo na reta no PlayStation e não sai no Xbox. Você acha que os caras do Xbox iam ficar quietos? Você acha que os caras iam falar de boa? Por mais que ninguém fosse jogar porra nenhuma, que é o que vai acontecer, ninguém vai jogar merda nenhuma. Mas os caras iam brigar, e até essa briga. Essa guerra de console, essa briga é saudável. Essa briga é legal. Isso seria bacana. Pô, sei lá, vamos pegar aí. É, um jogo no... Vamos falar, pô, Ubisoft, você colocou primeiro o Watch Dogs no Play 5... O primeiro Watch Dogs lá do Play 3 e não colocou no Xbox, ia dar pau, entendeu? Pô, sei lá, Activision, você colocou o Family Guy
do 360 e do Play 3. Do Play 3, colocou no PlayStation, não colocou no Xbox? Ia dar pau, ia dar bia. Isso aí é ótimo, cara. Mas não tem, né? Então. É. Se a Sony fizesse isso até retro do Nintendo 64, mas eu só ia botar no Xbox. Também acho. Também acho. Também acho. Microsoft ia correr até pra atacar 64. Teria que ter essa concorrência, entendeu? Se aparece. O que o GameSec falou aqui? Faz tempo que eu não. Eu falo que acabou a inovação das empresas em geral. Ele só vem fazendo continuação das IPs antigas. Não aparece algo novo. É difícil, algo novo. Se aparece, a geração atual também não joga, porque você sabe que a atual geração só joga online, não acumula jogo e nem termina. Exatamente. Metal Gear 4, ó. Metal Gear 4 morreu no Play 3, né? Morreu no Play 3. Ah, eu assim, tipo assim, se eu quiser jogar, deixa eu deixar bem claro aqui pra quem não acompanha o canal, né? Se eu quiser. Eu tenho meu 360. Na verdade, eu tenho dois 360, né? Inclusive, na verdade, eu tenho três, né? Um que eu dei, ficou de presente pro meu pai, né? Então, três. É, eu tenho dois 360. Não é, a questão não é essa. Entendeu? Eu até falo pra galera, se você gosta, se você curte, a minha recomendação é compre o 360, cara. Que ainda mais agora que acabou a retro, não vai vir mais. Acabou entre aspas, né? Porque esse negócio de acabou é tudo relativo, né? É só botar a pressão ali. Você quer ver? Você quer ver? É que não vai acontecer isso. Eu sei que não vai acontecer. Mas você quer ver? É tipo assim, eles falam, ah, acabou, não tem mais, problema de licença tal. Se a Sony. É que a Sony não vai fazer isso, né? Se a Sony resolve colocar reto no Play 5, cara, eles resolvem fazer isso aí, meu chapa, eu tenho certeza que ia brotar nego da terra ali pra trazer jogo no Xbox. Eu tenho certeza. Se tivesse concorrência. Que hoje não tem, né? Hoje não tem concorrência. Não tem. Nos consoles, não tem. Então. Tem. Então, se todos os jogos do 360 tivessem na retro, aí beleza. Fala, não, agora precisa mais 360 e tal. Mas não vai acontecer, né? Então. Eu acho assim, no caso, a Microsoft, ela foi. Como ela sabe que não tem concorrência, ela vai indo até onde é conveniente, entendeu? Tem coisa que não é conveniente, vai dar muito trabalho, muito gasto, então não compensa. Eu entendo a perspectiva da Microsoft, entendeu? Por que que eu vou investir em querer trazer tudo, sendo que não tem concorrência, não tem uma necessidade, entendeu? Então. Agora, se a Sony tivesse brigando de frente, não só na questão de jogos novos e tal, mas se ela tivesse. Eu acho, ao meu ver, se o Play 5 fosse um console todas as gerações em um, ia ser bem complicado, cara. Ia ser bem mais acirrada a competitividade, ia ser interessante. Com certeza, eu tenho 100% de certeza que se o Play 5 tivesse retro, não, a retro do Xbox não ia parar onde parou aqui, não. Mas nunca. Eles não iam querer perder, cara. E não é nem só questão de perder. Haveria uma pressão da comunidade para que eles trouxessem mais jogos. E essa pressão na comunidade não tem nada a ver com os caras jogar. É mais por causa de guerra de console. Aí é um aspecto que eu falo positivo da guerra de console. Aí é um aspecto positivo. Os caras do Xbox não vai querer perder. Pô, tem um joguinho lá que o cara joga só no PlayStation, tá na retro e não tá no Xbox. Os caras não iam querer perder. Mas nem fudendo. Mas nem fudendo. Mas nunca. Vixe! Nego ia encher o saco no Phil Spencer lá pra trazer o jogo pra reto pro Xbox também, tá? Não ia que perder. Isso ia ser bom. Quem ia ganhar somos nós, entendeu? Mas a Sony não quis saber disso, né? A visão da Sony é outra, né, cara? A visão da Sony é. A visão da Sony é remaster. Eles não estão tão cagando, né? Pô, se parar pra pensar que ano passado, velho, eles iam fechar a loja do Play 3, cara. Puta que pariu, né, cara? Isso é broxante demais, né? Isso é terrível, né, cara? Vou dar uma mijada, ver que eu ganho mais. Pera aí.
Ai, ai. Ô, Jonathan, obrigado aí pelo. Temos um novo sub aí do Jonathan, deixa eu ver aqui. Valeu pelo sub, cara. Obrigado aí pelo apoio, cara. Esse lance aqui de 6 anos, cara, 6 anos pra sair um jogo. Olha o que ela fala aí, um jogo simples, cara. O que dá a entender que se for fazer um jogo um pouco mais complexo, algo um pouco mais. Sair um pouco da curva é, sei lá, cara, 8, 10 anos? 9 anos pra fazer um jogo? É foda, né, cara? É um negócio complicado, viu, cara? É um negócio bem complicado, velho. Ah, falando nisso, mudando um pouco de gato pra rança, eu tô com uma ideia seguinte, viu, gente? Fala, você acha legal fazer contrato de compra e venda do Play 4? Pois vão vender o meu amanhã. Como assim, contrato de compra e venda? Por que fazer contrato? O que você quer? Por que você quer fazer um contrato? Você tem nota fiscal do seu Play 4? Você podia entregar a nota fiscal pro cara lá e de boa. Não precisa fazer um contrato. Eu comprei Play 3, comprei o 360, não sei de nada disso. Acho que não tem necessidade, não. Você pode fazer e deixar a nota fiscal com ele. Já que você tá vendendo, fala, tá aqui a nota fiscal. Pronto. Entendeu? Acho que tem necessidade, não. O cara vai pagar à vista? Se pagar à vista, tranquilo. Pagar à vista, de boa. Acho que não tem. Não é. Se, não é. Não é. Se você estivesse vendendo algo de um valor bem mais alto, sei lá. Aí é complicado, é, né? Uma casa, um carro, aí é diferente, né? Mas videogame. Vejo necessidade, não? Você vai vender com algum jogo, alguma coisa, ou vai estar sem nada? Só por curiosidade, não, pra saber. Bom dia, ByTrade. Ó, é o seguinte. Com relação a. Geração Play 3 e Xbox ainda vive. Com certeza, Jonathan. Com certeza. Tem muita gente ainda que tá. Perdeu o UFC de ontem. Não, domingo tem mais, viu, ByTrade? Com relação ao campeonatinho de ontem, o evento em si pro canal foi show de bola. Ontem bateu. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Resumo da transmissão. Não, não é essa aqui, né? Segunda, não, domingo. O evento bateu 118 pessoas, né? Então, em termos de audiência, show de bola. Significa que as pessoas têm interesse em acompanhar. Então, é algo assim interessante. Porém, em termos de participação, talvez porque seja o primeiro, em termos de participação foi baixo. Enfim, eu ainda vou insistir mais no Forza 7. Se eu ver que não, por exemplo, se chegar semana que vem e não tiver mais que 11 pessoas, se continuar às 11, aí eu não faço mais Forza 7, vou mudar de jogo, porque a tendência é que tem que aumentar, né? Não vou, como eu tô voltando agora, não vou fechar por sub ainda não, vou deixar aberto, viu, gente? Campeonato ainda vou deixar aberto até eu ter um denominador comum, entendeu? Enquanto eu não tiver um denominador comum, eu não vou fechar só pra sub, senão aí não vai ter ninguém participando, né, cara? Então, tipo assim, não adianta nada eu querer fechar pra sub e se aberto tem 10 malucos, não faz sentido, né? Então, essa primeira temporada, esse primeiro trimestre vai ser meio que experimental até eu achar o jogo que a galera vai jogar, entendeu? Então, de qualquer forma, todo mundo que estiver jogando, a premiação tá valendo, entendeu?
Eu gosto de jogo de luta? Cara, não sou muito chegado não, viu? Eu joguei Killer Instinct, tem o Injustice, não é muito meu forte não, cara. Então, não é muito meu forte, mas eu jogo também. Pouco, mas jogo. Então, eu vou ter que ainda achar um. Vou ter que achar ainda um nicho, né? Achar o caminho e qual jogo vai ser. Então ainda tem uma longa jornada. O fato é, o lado positivo é que evento campeonato da audiência. Então ontem tinha, como eu falei, né? Manteve uma média de 115 e deu um pico de 118 pessoas. Quer dizer, então é um sinal que a galera tem interesse, que gosta, entendeu? Então, eu vou insistir nisso todo domingo. Não necessariamente vai ser Forza 7. Se eu ver que Forza 7, Forza 7 não deu certo, vou tentar outro jogo. Até eu achar um jogo aí que realmente encaixe com o que a galera quer jogar. Mas o fato é que o saldo foi positivo, sim. O saldo foi positivo. E agora achar qual jogo vai ser, isso aí tem uma longa jornada ainda pela frente. Domingo agora de novo vai ter Forza 7 de novo. E se bater, como eu falei, se bater o mesmo número de pessoas ou menos, aí acabou, não vou fazer mais não de Forza. Aí eu vou mudar. Aí na próxima semana vai ser outro jogo. Porque não faz sentido ficar insistindo num jogo que a maioria não tem o jogo ou não tem interesse, enfim, entendeu? Então, Thiaguinho, a questão, eu fiz uma enquete, né? Eu fiz uma enquete e eu acho que eu tive uma leitura. Acho não, eu tive uma. Eu acho que vamos ver agora na próxima semana. Eu acho que eu tive uma leitura errada da enquete. Eu tive uma leitura. As pessoas querem ver Forza 7, mas quem vai jogar são. Quem vai realmente jogar, quem tem, é bem menos, entendeu? Então. Enfim. Mas isso faz parte, viu, gente? Isso faz parte. Esse ano aqui vai ter muito disso, sabe? Eu vou estar experimentando coisas novas, eu vou estar experimentando fazer coisas diferentes, né? Como amanhã, por exemplo, amanhã às 8 horas vai ter live eu e o Edu. Então, eu estava discutindo com ele ontem sobre se vira fazer aqui na Twitch ou se convém fazer no YouTube. Eu ainda não sei, isso é outra coisa que eu não sei também. Se não é mais vantagem fazer no YouTube, que tem uma abrangência maior. No caso dele, ele tá com o canal aqui na Twitch, entendeu? Então, enfim, de qualquer forma, eu vou estar experimentando, viu, gente? Vou estar experimentando trazer conteúdo novo, mudar um pouco isso aí. Mas de qualquer forma, o saldo foi positivo. Então, você vê, nem durante a semana aqui, nas lives de notícia, eu bato 100 pessoas. Tá certo que é final de semana e tal, mas mesmo assim, a galera tem interesse. Então, isso é uma coisa boa. Eu já descobri que a galera tem interesse em assistir. Pô, comecei agora, primeiro do ano, 115 pessoas, é sinal que tem potencial para crescer, a galera gosta. Agora, qual jogo vai ser? Então. Então, mas, ô Shaolin, na época que eu fazia live no Mixer, foi assim também, entendeu? Eu com o Edu, a gente fazia muitos experimentos, cara. A gente ia tentando, tentando, até entrar num denominador comum. Então, até achar o fio da meada. No meu outro canal, né? No meu canal de vlog, lá tem vários segmentos. Lá tem um segmento de podcast só com uma pessoa, que eu entrevisto só uma pessoa. Tem um segmento que é focado em a pessoa entrar uma pessoa só e ela fazer questionamento. Tem um que é aleatório. Então lá tem várias formas, entendeu? Faz parte, né? O fato é que, ao contrário do ano passado, esse ano eu vou estar experimentando coisas novas. E por falar em coisas novas, tem mais uma outra coisa que eu quero compartilhar com vocês. Eu vou fazer uma coisa diferente, fora do que eu estou acostumado com o meu canal. Isso é uma coisa que, com relação às notícias, de forma séria, que nem a gente tá fazendo aqui live, eu não quero fazer gravado.
Eu não perdi totalmente o interesse em fazer. Vou mostrar aqui, vamos lá, vamos por partes. Ó. O que eu vou fazer com o meu canal principal aqui? Meu canal de canal principal. Qual que é a minha ideia? Ou falar nisso, o vídeo aqui bateu quase 400 mil. Ó, 366 mil, cara. Nem eu acreditei. Quase 400 mil views, cara. Esse comparativo do Forza. O que eu vou fazer? Qual que é a minha ideia pro meu canal aqui? Esse negócio de fazer vídeo gravado. Não, comparativo vai continuar. Comparativo eu vou fazer. Esse comparativo é uma coisa que vai ter. Eu vou apostar nisso. Bom, comparativo é uma coisa que já mostrou que dá resultado. Claro que não é tudo que dá resultado, né? Óbvio, né? Não é todos. Mas comparativo eu vou apostar ainda em comparativo. Né? Sempre que tiver a oportunidade de fazer um comparativo interessante, eu vou fazer. O que eu vou fazer? Ó? Esse lance de notícia. Até mesmo análise de jogo, isso aqui eu vou abandonar tudo. O que eu vou fazer com o meu canal? Qual que é a minha ideia? Isso aqui não vale a pena, viu, gente? Ficar fazendo primeiras impressões não vale a pena. React até que é legal. React até que é de boa fazer. Notícia, isso aqui pra mim, isso aqui é tudo besteira. Entendeu? Review, isso aqui é tudo besteira, tudo não compensa. Não, nada disso aqui compensa, cara. Não vale a pena perder tempo com isso. Entendeu? Até isso aqui até que é legal, ó. Você fazer o refis do teste, isso aqui, beleza. Ó, fiz esse aqui de notícia. Não. Tipo assim, é muita, muito, muita dor de cabeça pra nada. O que que eu quero fazer com relação. Não compensa, Shaolin, não compensa. Não vale a pena, entendeu? Não vale a pena ficar fazendo isso. Quando se trata em notícias, né? Quando se trata em notícias, pra mim é mais interessante fazer aqui em live. Então, saiu as notícias, eu vou aqui, ó, Sarah Bond, bababá. Faço em live e acabou. Prefiro muito mais fazer em live. Entendeu? Pegar as notícias aqui ao vivo. Que nem eu comentei ontem, eu comentei sobre essas 500 horas. Então, notícia eu vou fazer tudo ao vivo. Notícia do jeito que vocês estão pensando. O que eu pensei em fazer? Qual vai ser minha. Qual vai ser. O que eu tava pensando ontem? O que eu vou fazer então com relação ao canal aqui? Além dos comparativos que vai ter, eu quero voltar. Inclusive, já instalei já. Vocês lembram disso aqui, ó? Ó, eu vou pegar aqui, acho que teve gente que não conhece, né? Eu vou pegar isso aqui, ó. Vocês lembram do Fanboy News? Isso aqui, ó. Vocês lembram disso aqui? Acho que teve gente que não viu, né? Teve gente que não viu. Não sei se tá saindo o áudio aí. Isso aqui, acho que o Shaolin chegou a ver isso aqui. Ó. Vou explicar. Boa noite! Eu sou o seu apresentador, O que eu vou o fazer com isso Hamilton aqui? Megueira! Sim! Eu vou pegar esse formato aqui, né? Esse formato, né? De notícia. Pensando nos seus combustíveis. O que eu vou pegar? Eu vou pegar esse formato de notícia, né? Só que tá muito grande. É tipo Treta News. O que eu vou fazer? Qual vai ser a pegada? Deixa eu ver o áudio, como é que tá? Faz tempo que eu não vejo. Pessoal, pera, deixa eu ouvir Toda a humanidade, fantástico. Olha só esses jogos. aqui. É claro, não é que é caro. Claro, tem gente falando isso. Tá ganhando cada vez mais, tá cada vez mais rico. Ele tem que pegar e aumentar o preço mesmo. Afinal de contas, nem tá tão caro assim. Não, não, não. Você não vai falar que tá caro. Olha aí que precinho fantástico. Né? O problema não é que tá caro. Tem gente falando isso, eu acho muito injusto. Você que não é fanboy fica falando que tá caro. O problema não é que tá caro. O problema é você que é pobre, é você que tá todo ferrado, não tem um centavo no bolso. Então não é o jogo que tá caro. É você que não tem dinheiro, é claro! É Não, claro! a ideia. É muito simples. Não, não é. Então, essa pegada de zoar, né? Essa pegada de zoar, não é o jogo tá caro, eu sei que é pobre. Essa pegada de passar as notícias nesse tom de zoeira, nesse tom. Nesse tom.
nesse tom sarcástico, o que que eu vou fazer? Qual que é a minha ideia? Eu quero desenvolver um personagem. Isso aqui foi meio protótipo, né? É, eu vou pegar, eu vou fazer isso. Eu quero fazer esse formato aqui, mas não 4 minutos e 45. Eu quero fazer naqueles formatos shorts lá, sabe? Aqueles formatos de um minuto. Qual que é a minha ideia? Fazer notícia, nesse formato que vocês estão vendo aí. Fazer notícia em um minuto. E eu quero pegar, eu tô pensando, a minha ideia é colocar um personagem fanático sonista. Sonista, eu quero pegar um cara que é do PlayStation, fanático. E ele vai defender tudo, entendeu? Tipo, ele vai ser um fanático. Porque o problema é o seguinte, não tem como ser um fanático de tudo, né? Não tem como ser um fanático, tipo assim, ele tem que ter um lado, né? Não tem como ele tem que ter um lado, né? Então, se ele ficar defendendo tudo, é complicado. Então, qual que é a minha ideia? A minha ideia é criar um personagem, né? A minha ideia é criar um personagem que vai defender tudo da Sony. Vai meter o pau em tudo que tiver e vai ser zoeira, entendeu? Eu vou partir pra esse lado, vai ser zoeira. Vai ser tudo zoado, então nem aí, cara. Entendeu? Vou pegar as notícias e fazer zoeira, cara. Eu não tô afim de fazer sério, não. Eu vou fazer zoando mesmo, entendeu? Minha ideia é... Agora, eu preciso de um nome pro personagem, né? Vou ter que criar um nome. E vai ser vídeo curto, vai ser um minuto só. Não vou fazer em cima de 4 minutos, isso aí não vira, não. Entendeu? Eu quero fazer de um minuto. E aí ele vai falar um monte de merda. Vai falar, por exemplo, esse lance da Ubisoft aí, entendeu? Esse lance da Ubisoft vir pro Xbox, já tem até ideia, cara. Tipo, ó, já até imaginei ele falando que vai matar o Game Pass, que a Microsoft vai estar matando, entendeu? Então vai, e vai ser essa questão bem, bem... Porque nesse âmbito da zoeira... Valeu, Wilton. Obrigado pelo Prime, cara. Obrigado pelo apoio aí. Nesse âmbito da zoeira, eu não preciso me atentar a nada. Eu posso falar a merda que eu quiser, cara. Posso inventar qualquer bosta, posso ser incoerente. Se foda, cara. Tipo, foda-se, cara. Eu posso falar qualquer besteira. Entendeu? Posso falar qualquer merda. E olha aqui que eu tô pensando, hein? Olha, além disso... Tem Play 4, mas acho Xbox Park se acompanha muito. Tamo junto, Dieguinho, tamo junto. Olha só o que eu tô pensando. Não vai ser só esse quadro de notícia. Eu já tô pensando. Vai ter um quadro review sem jogar. Exatamente. Ele vai fazer análise de jogo sem jogar merda nenhuma, cara. Vai ter review sem jogar. Vai ter review sem jogar. Ele vai fazer análise. E vai fazer análise do YouTube. E ele vai falar, não, joguei esse jogo aqui pelo YouTube, muito bom. Joguei mesmo. A campanha tem 8 horas, mas eu terminei em 3 minutos, porque eu já fui pro final já. Vai ter isso, entendeu? Vai ter o quadro review sem jogar. A minha ideia é pender totalmente pro lado da zoeira, cara. Totalmente pro lado da zoeira. Vai ser assim, cara. Eu quero que se foda. Pra mim, pra fazer isso com o outro lado também, fazer um teste, capetinho falando. Então, mas aí precisaria, ô Shaolin... O problema é o seguinte, né? Eu já tô com o software pronto lá. Eu vou fazer isso. O problema é achar um personagem. Eu preciso de duas coisas que tá... Não diria que tá empacando, né? Mas eu preciso de um nome pro personagem. E o personagem em si, né? Então, eu preciso achar um personagem que seja mais... Que tem lá que é um humano, entendeu? Eu pensei... Sabe o que eu pensei em fazer? É naquele... Chama Face Rig esse software. O que eu pensei em fazer? Colocar um cara azulado, entendeu? Eu quero... Por quê? Por causa do PlayStation e tal. Vai ser um personagem azulado. Né? Eu não tenho ideia nenhuma de nome, Shaolin. Eu não tenho ideia. Eu não tenho ideia pra nome. Eu taquei aqui na época Juanito Megueira, mas tipo assim, porque não tinha... Eu não gostei do nome. Né? Eu não gostei, queria que ser um nome... Enfim. Bom dia, Luiz. Então, qual que é a minha ideia? A minha ideia é fazer... O sustentador da indústria. Então, vai ter algo nesse sentido. E vai ser tudo zoeira, cara. Vai ser tudo zoeira. Review sem jogar, notícia ele falando, entendeu? Eu penso até em...
Eu penso até em ele ter uma ID, mas não vai ter nada na ID dele, tudo zerado, entendeu? É, não vai, vai ser, eu penso em seguir o caminho, eu penso em seguir um caminho ao contrário, entendeu? O que que é o normal? O normal é fazer vídeo de notícia, falar tal, então eu acho que não quero saber disso, cara. Quero saber de zoeira, entendeu? Vai ser sonista porque dá uma neutralidade. Eu não sei, cara. Eu acho que, tipo assim. Eu acho que sim, o fanático do PlayStation é mais legal. Eu acho que é mais legal. Eu acho que. Eu não sei. Pessoalmente, eu acho que um fanático do PlayStation é melhor do que o Xbox. Até porque. E tem um outro fator. Até porque eu fazer um personagem fanático do PlayStation vai de encontra. O que, porque e aí entra a questão do contraditório. O cara tá fazendo um papel de fanático do PlayStation, o cara prefere Xbox, você tá entendendo? E vai de encontro à minha preferência pessoal, vai de encontro o que eu produzo, entendeu? É totalmente é o contraditório, entendeu? Também tem essa questão, porque se eu faço do Xbox, cara, lógico, né? Ele é fã do Xbox. E ele tá criando, qual que é o argumento? Ah, ele tá criando personagem para ele poder extravasar o lado fanboy dele. Então eu vou fazer o contrário. Você é fanático do PlayStation, foda-se. Aí o cara vai falar o quê? Eu tô um ano sem. Eu tô um ano sem pegar meu PlayStation da caixa. Então, eu acho que o PlayStation seria mais interessante porque ia bugar o cérebro dos caras. Ia bugar, entendeu? Fala assim, mas caralho, o cara tá defendendo o PlayStation, o cara só joga Xbox. E tá defendendo, entendeu? A ideia é mais ou menos isso. É trabalhar com o contraditório. E pra mim, quero que se foda, cara. Pra mim quero que se foda. Aí teria que ter dois personagens, né? Teria que ter dois personagens. Eu poderia, o Jonathan, poderia fazer um dueto Xbox também. Poderia depois ter um outro, mais pra frente, um do Xbox. Poderia fazer também. Mas eu acho que seria mais interessante. É, seria interessante começar com o do PlayStation, entendeu? Esse aqui, no caso, o Megueira, ele é fanboy de tudo, entendeu? Ele é fanboy de tudo, ele defende tudo. Mas eu acho que um cara que não tem um lado não é legal. Eu acho que tem que ter um. O personagem ele tem que ser fanático de um lado. Eu acho que fica mais interessante. Entendeu? E olha, eu pensei também. Eu pensei também o cara. O personagem ficar puto também, xingar, entendeu? Eu acho que ficaria legal isso, cara. Ele xingar, ficar bravo. Eu acho que seria legal essa personalidade. Eu acho que seria engraçado, cara. Ele ficar puto com as coisas, entendeu? Seria legal. Seria legal isso. Eu acho que tipo, essa questão de zoeira é uma coisa que eu quero explorar. Eu quero explorar esse âmbito da zoeira, sabe? Sem comprometimento com nada, sabe? Eu fiz, por muitos anos eu fiz, né? Vídeo normal e tal. E falei, ah, mas tem que ir devagar, né, Gonka? Eu teria que ir devagar, né? Aí você já tá aqui. Ó, olha o que será. Três jornais da Sony, Microsoft e Nintendo. Aí já é muita coisa pra mim ter que tocar o barco, né? Então. Quero começar. Um do caminho começar vai ser esse, entendeu? Pegar essa zoeira, né? Aí eu vou pegar notícias, né? Que não, nesse vídeo eu tava defendendo aí, a Sony aumentou os preços aí e eu tava defendendo, entendeu? A ideia é exatamente isso. Fala um monte de merda, aí se foda. Dane-se. Então, mas pra fazer o debate teria que ter mais personagem, né? Não, ficaria legal mesmo se tivesse, seria legal. E aí vai ter também o problema é uma coisa que eu percebi nesse tipo de vídeo é que esse aqui eu fiz ficou muito longo, né? 4 minutos é muita coisa. Eu vou explorar esse nesse âmbito de nesse âmbito do de notícia é vídeo de 1 minuto só e acabou, cara. Vai ser curto, entendeu? Vai ser vídeo curto. Eu não quero fazer vídeo com mais de 1 minuto. Vai ser tudo vídeo de 1 minuto. Pô, na análise em 1 minuto, vai ser análise de 1 minuto e acabou, cara. Se foda. Entendeu? Aí vai ter notinha, ele vai dar notinha. Entendeu?
Ele vai dar a notinha dele. É, vai ter toda essa. Aí eu tenho que desenvolver o personagem, né? A ideia é. Eu tô com essa ideia agora. Como o nome do personagem, como que eu vou fazer, não sei, cara. Mas o que eu quero fazer, eu quero. Eu quero seguir um caminho aí de. O povo joga pelo YouTube e faz review 100%. Qual o problema na análise do minuto? Exatamente. Mas a ideia é zoar com isso mesmo, Marcos. A ideia é zoar com isso aí mesmo, cara. O personagem fala: o jogo é uma merda, é. Mas era Sony, né? Tem que sustentar a indústria. Olha, esse sustentar a indústria, isso é legal, cara. Isso é legal. Isso aí de sustentar a indústria é maneiro, cara. Isso é legal. Isso aí é uma coisa bacana. Então, enfim, eu vou estar desenvolvendo isso. Eu ainda vou estar trabalhando na questão do como que eu vou fazer. Como que eu vou fazer isso aí? Esse argumento, Sony é Sony, também é um argumento muito engraçado que eu já vi os caras falando. É, mas tem que ver que Sony é Sony, né, cara? Tipo, isso não é argumento, cara. Que argumento é esse? Ah, Sony é Sony. Pedra é pedra, água é água, peido é peido. Jogo é jogo, né, cara? Não, não. Jogo é alface. Então. Aí a minha ideia é que é pegar uma única notícia, porque não dá para fazer mais, né? Pegar uma única notícia e. E fazer um quadro assim, entendeu? Eu tô pensando como é que eu vou fazer de uma forma que seja prática. De uma forma que seja prática, entendeu? Então. É, das duas coisas que vem na minha cabeça é isso. Agora, qual que é o nome que eu vou dar pro personagem? Eu não sei. Não sei o nome. Mas a minha ideia é fazer um formato tipo aqueles. Sabe aqueles tipo jornal mesmo? Cara, tipo. Que nem ali não tá, né? Ele não tá numa. Eu queria algo nesse sentido aqui, quer ver, ó? Eu acho aqui, ó. Jornal virtual. Alguma coisa assim, ó. Vê, ó. Não, Vê só. Se eu acho alguma coisa nesse sentido, quer ver, ó? Eu acho. Ó, tipo isso aqui, ó. Mas esse aqui ainda não tá tão legal, ó. Colocar ele no centro aqui assim. Esse aqui ainda não tá. Deixa eu ver se eu acho um cenário aqui, quer ver? Ó, tipo isso aqui, ó. Esse aqui. Coloca o modelo do CNN. Então, eu preciso. Os personagens também. Eu preciso dar uma olhada aqui no Facebook o que que tem, né? O que é isso aqui? Aqui a cena é tudo croma, né? É. Ó, nesse sentido aqui, ó. Vamos ver isso aqui. Ó. Então, um cenário assim, ó. O problema é achar um legal, né? Eu vou pegar uma foto de um cenário e colocar ele ali, entendeu? Deixa eu achar um aqui. Eu queria um que tivesse uma mesinha, sabe? Assim não, assim não. Assim, sem estar sentado, eu não acho legal. Eu queria um cenário tipo William Bonner, sabe? Eu acho que ficaria mais legal. Tipo assim, ó. Assim é legal. Vou achar, né?
Cenário virtual. Jornal. Entendeu? Ah, isso aqui, ó. Isso aqui acho que dá, hein? Deixa eu ver. Cagou o negócio aí. Ah, isso aqui dá. Ah, até que essa imagem tá boa. Só que vou ter que cortar depois, né? Vai ficar na vertical? Ó, aqui daria pra pôr. Coloco ele aqui, ó, o personagem aqui. Aí aqui no canto seria a notícia, né? Esse cenário aqui daria. Aqui embaixo o logo, né? É. Ou esse cenário aqui, ao invés de estar esse quadrado aqui, poderia estar atrás dele, né? Podia estar atrás dele também. Deixa eu ver esse aqui. É, ó, esse aqui seria legal, ó. Ah, Shaolin, não dá. Você colocou o link aí? Pera aí. Coloca com o espaço que o Twitch corta. Link não dá pra pôr no chat, cara. Link não rola. Mas é nesse sentido, entendeu? Só que eu tenho que ver que vai ser em... Deixa eu ver isso aqui. Não, tem que colocar espaço. Não foi, não. Não foi. Cenário virtual isso aqui? Nem sabia. Beleza, manda no privado, é mais fácil. Olha, tipo assim também é legal, ó. Só que tá pequeno. Nossa, veio mais aqui. Ó, esse cenário aqui também seria legal. Deixa eu ver o que você mandou aqui, peraí. Isso aqui mesmo. Esse aqui mesmo. Quer ver só? Vou jogar aqui, ó. Você mandou. Esse aqui, né? Sai daqui. Nossa. Não. Esse aqui, né, ó, com vários quadrados atrás ali. É, nesse sentido. Aí faço uma vinhetinha ali, Fanboy News, sei lá. Vou pensar o nome do programa também. A ideia é fazer algo nesse sentido, sabe? Colocar um... Esse aqui acho que não é cenário virtual não, cara. Então... E aí, qual que é a minha ideia? Pegar uma notícia, por exemplo, e fazer em um minutinho só e acabou, cara. Fazendo essa pegada mais zoada, entendeu? Mais zoeira, mais brincadeira e foda-se, cara. Eu vou prender pra esse caminho. Eu acho que eu cansei de fazer normal, sabe? É. Fazer normal eu faço em live. Falar da notícia mesmo, de forma séria e tal. Sem ser na zoeira, né? Então... A ideia é... A ideia é fazer uma zoeira com isso, uma brincadeira. Se vai dar certo ou não, não sei. Mas vídeo de um minuto também... E outra, vídeo de um minuto é mais... Pra galera assistir é bem mais provável do que vídeo longo, entendeu? Vídeo curto tá...
Esses vidinhos de um minuto. Mais vídeos aqui? Vídeo curto é mais. Tá mais susceptível, né? Então. Carbone falando isso aqui lá, duração dos jogos. Deixa eu ver. Dá um refresh que saiu alguma coisa nova. Então. Take-Two Interactive. Aquisições de Zynga por 12,7 bilhões? Caralho! Que é essa Zynga aqui? Muito raro este canal com mais de 10 minutos. Ah, não! Assistir vídeo longo é difícil, difícil. O cara assistir vídeo longo tem que ser uma temática interessante, né, Shaolin? Tem que ser uma temática interessante, senão o cara não assiste. Entendeu? Eu vou investir nisso, sabe? Em vidinho curto. Zynga faz jogo em navegador e mobile. Caralho. Não, vou fazer tudo vídeo curto. O pessoal falou da Microsoft adquirir a Bethesda, mas essa tal de Zynga vale o dobro? Quase o dobro, né? Clockwork Aquário? Que jogo é esse, cara? Que é essa merda, hein? Joguinho de... Que é isso aqui, cara? Isso aqui é joguinho de Switch? Aff, que é? Isso aqui pra mim é joguinho da Hatalike, milzão. Mano, cu. Milzão. Eu olho, ah, Hatalike, milzão. Wade Rosen, CEO da Atari, fala sobre a volta da empresa ao mercado premium de PCs e consoles. É milzão, né? Jogo de fazer 1000G e tchau. Novo jogo AAA da franquia G.I. Joe será dentro do gênero ação-aventura. Ah, vai ser um jogo do G.I. Joe? Na hora mesmo, né? Tomara que seja um jogo bom, né? É, vamos ver. NFT. Trailer do modo multiplayer. Forza bateu 15 milhões de jogadores. A maioria não faz 80 corridas, mas tudo bem. Pessoal... Cara, é uma coisa que eu não. Isso é uma coisa que eu não entendo, velho. Você olha aqui e fala assim, pô, bacana, 15 milhões de jogadores. Sabe qual a pergunta que eu faço? O que que esses 15 milhões estão fazendo no jogo, cara? Eu tenho uma tremenda curiosidade, cara. O que que eles estão fazendo, cara? Será que eles estão só no online ali? Porque você pega aí 15 milhões. Legal. Maneiro. Tá. Vamos lá. Vamos ver quantos completaram pelo menos uma corrida. Mano. Completar um evento. Um evento. Acho que um evento é uma corrida, né? Eu não sei se é uma... Se é... Deixa eu ver. O evento é 3 corridas, se eu não me engano. Agora tudo deu tilt no cérebro aqui. Deixa eu ver. 62%. Vou pegar uma outra aqui, vamos ver. E tem um amigo que entrou no Forza Horizon, jogou 3 corridas e deu adeus. Cara, essa aqui é a conquista que você começa o jogo e você ganha isso aqui, cara. 76%. Ou seja, você tem 25% aí que nem isso fizeram, cara. Cara, abriu o jogo e fechou, cara. Não é possível, cara.
É galera do PC, sala, só testa. É verdade mesmo. Comprar seu primeiro carro, vamos ver. Meu Deus, cara. Mais da metade. Mano, mais da metade dos jogadores não compraram um carro, é isso mesmo, velho? Mais da metade, cara. 52% não comprou a porra de um carro, cara. Porra, cara. Caralho, velho. Comprar um carro não é difícil, velho. Comprar um carro. É difícil, tem que jogar um pouco, né? Pra ganhar uma graninha, né? Nossa, cara. Achar outra conquista mais de boa. Essa aqui é osso. Essa aqui eu tô ligado que é osso. Vamos ver. Vamos ver o Eliminator. Essa aqui é difícil. Essa aqui é difícil. Ganhar Eliminator. Essa aqui. Nossa, essa aqui é o cão chupando manga, cara. Essa. Deixa no banheiro, pera aí, só um pouquinho. A de ganhar o Eliminator. Ai, ai. Voltei. 15 milhões. Ah, isso aqui eu sei que ele fez também, de explorar o mapa inteiro, tô ligado. Ninguém mais joga. Tô pegar pra pôr na coleção. Tô pega pra pôr na coleção. Eu estava indo por esse lado, me corrigi a tempo. Como assim, Jonathan? Explica melhor isso. Só pega pra pôr na coleção. Tá assim, né? Hoje em dia tá assim, né? Virou. Ih, mas joga porra nenhuma, né? Ó, essa aqui, por exemplo, ó. Cadê? Essa conquista aqui. Você pode falar assim, nossa, sala. Né? Ganhar 80 corridas não é difícil de fazer, cara. Não é difícil. 80 corridas. E não é muito, cara. E não é muito. 80 corridas não é muito, velho. A porcentagem de Eliminator 0,8, Diego. Não, Eliminator é difícil. Eliminator é difícil. Pode esquecer. A de ganhar o Eliminator ali é. Aquilo ali não é fácil, não, cara. Aquilo ali é. Ó. Essa aqui. O dia que eu ganhei a minha ali, tava. Olha, falar pra você, cara. Era pra mim ganhar mesmo, porque olha. Eu dei muita sorte, cara. Dei muita sorte. Eu peguei a Lamborghini, a Centenário, cara. Aí. Mas essa aqui esquece. Essa conquista aqui esquece. Olha, tem 6 guias, cara. Nossa. O que tá falando aqui? Ui, já tem esqueminha? Que é isso aqui, cara? Ui, tem um lugarzinho pro cara ficar ali? Que porra é essa, cara? Desabilitar o crossplay. Nossa. Vamos ver o negócio, então, já que.
Será que a gente sair? Vamos ver como é que tá. Né? Vamos ver como é que tá o hack, né? Como é que tá o hack? Como é que tá aí, ó? Hack de crédito XP. Rivais. Leaderboards, ah, não sei o que lá, com os hackers. Eu não sou um deles. Olha lá, leaderboard. Beleza, hein? Um minuto e dois no Goliath. Deixa eu ver isso aqui. Ele tá olhando o ranking aqui. Ah, esse cara mandou bem. Olha o ranking aqui, cara. Olha o ranking. O cara fez... Olha isso, cara. Não sei se dá pra vocês verem aí. Eu não sei qual corrida que é, mas não interessa. O cara tá... Ele fez em 0.0.100 milésimos de segundo. O cara completou a Golia em... O cara completou a Golia em 0.01 milésimo de segundo, cara. Que é isso aqui, cara? É impossível. Isso aqui não existe, velho. Olha isso, cara. Nossa. Mas não existe isso, velho. Não entendo. Meu Deus. Não existe, isso aí não existe, cara. O nome dele é Barry Allen, é isso aí mesmo. É o The Flash. Esse aqui é do cara até que tá correndo, né? Esse aqui até que o cara tá correndo, né? Dinheiro infinito. Best Free Menu. Eu acho que tem sim, Diego. Eu acho que tem. No PC eu acho que tem sim. Ó, já tem trainer já. Vamos ver como é que é o trainer do... Já tem já do Forza Horizon 5, ó. Prontinho aqui já, ó. Carro voa, ó. Olha lá, ó. O cara ativa o esqueminha, vamos ver o que ele vai fazer, ó. Já tem já, ó, prontinho. O cara quiser... Vamos ver o que ele vai fazer. Tem essa casinha ali. Pronto, ó, teleporte pra casa, ó. Já tem um teleporte, ó, já tá ali, ó. Tá vendo, ó, já tem um teleporte. Já tá cheio da grana. Pronto, já comprou a casa já. E se o cara tiver jogando a versão do... Não a versão da Steam, tiver jogando a versão da Windows Store, libera a conquista, viu? O cara consegue... Tem como liberar todas essas conquistas com hack. O cara consegue liberar. Tem lá de comprar as casas? O cara compra tudo. O well, spin infinita. Não vai acabar nunca o well, spin. Pra que pegar a placa dele? É, então. Ah, o well, spin dele é infinito. Olha lá. Olha aqui, ó. 9999 o well, spin, ó. É que acho que não dá pra ver. O cara tem 9.999 o well, spin. Vai ficar eternamente aí, ó. Olha lá, ó. Agora zero, né? Ele zerou porque ele tirou ali.
O cara pode deixar essa wellspin infinita. E deixar igual eu tô lá no meu. Igual eu tô no Bomberman. Ele vai ficar o ano inteiro wellspin. Ele, 1 trilhão, ele vai ficar de. Ele vai ter dinheiro suficiente e carro suficiente pra doar pro planeta inteiro. De tanto carro ele tem. Ah, isso aqui também, ó. Normal, 1,12, ó. Tá vendo, ó? Os pontos. Agora ele vai fazer o esqueminha lá. Não pode comprar, né? Ó, ele vai fazer o esqueminha com a mágica. Com a mágica do PC. Ok, ele fala, ó, 999, ó. Aí que beleza, ó. Ó. O cara consegue aumentar com a mágica, né, cara? É fantástico, né, cara? Tem um que o carro voa, cara. Deixa eu ver se ainda. Será que esse aqui tem também do carro voar? Vamos ver se tem o um carro voando. Ah, ele fez um teleporte, né? Ok. Vamos ver como é que ele vai fazer esse campeonatinho. Ele tem que chegar, pá, coisa e tal, vamos ver. Aí, ele andando na velocidade da luz, ó. Ó, ó o carro andando na velocidade da luz, ó. Ó, e tem uma aceleração absurda, ó. Ó, instantânea, ó. Para. O carro sai de 0 a 400 por hora instantânea, ó. Aff, Maria, viu? Best Hack Menu. Money Hack. How to Smash the Colina Danger 5 Seasonal Jump. Será que é com hack isso aqui? Vamos ver se é com. Eu quero ver com hack, né? Normal. Ou ele vai fazer normal? Vamos ver. Esse aqui é normal, coitado. Esse aqui é os coitados. Que joga tudo sem hack ali. Isso é a ralé, né? Que fica se fudendo pra conseguir fazer as conquistas. Isso é a escória, né, cara? Os pro players não fazem isso, não. Cara, esses saltos aqui. Esse salto aqui tem um, cara. O cara vai parar, tá vendo? Lá no fim, o cara vai indo embora. Reza a lenda que tem cara com hack que saltou e tá voando até hoje, desde o lançamento do jogo. Ele saltou aqui, né? Ele saltou, ó. Ele saltou e tá voando até hoje. Quando lançar o Forza Horizon 18, quando lançar o Forza Horizon 18, aí vai ter a distância ali. 99999999999, vai embora, entendeu? Então, o cara tá lá saltando até hoje. Eu não cheguei a ver ainda, viu? Eu preciso dar uma olhada no leaderboard. Eu quero dar uma olhada no leaderboard. Porque jump hack. Vamos ver. Flying to the Moon Ultimate Speed Glitch. Que isso? To the Moon? Que isso aqui, rapaz? Que isso? O que que os caras já estão fazendo? Vamos ver. O que que os caras estão aprontando? O que que os caras estão fazendo? Que isso? Tá. Eu vou fazer um cambalacho ali. Configura ali, mexe ali. Tá. Quero ver o resultado final. Pulou. Vamos só pular. Não tem nada demais, pô. Opa. Saltou. Que isso? Como o cara não sabe fazer isso? Deixa eu ver. O cara fez uma configuração. O que que é? Nossa! Olha isso! Ah, até que isso aqui até que não tá tão, né? Forza Horizon 5 Hack Speed Eliminator. Hack Speed Eliminator? O que o cara fez? Ele tá usando hack de velocidade, é isso? Deixa eu ver. Aparentemente tá tudo normal, né? Vamos ver. Salve, Kaique.
Ó, um cara bateu nele. Será que ele vai correr com aquele cara? Deixa eu ver. Não, tão em desafio. Ele não vai. Olha lá, alguém vai desafiar ele, ó, quer ver? Alguém vai desafiar o cara. Será que ele vai usar? Olha lá, ó, desafiou ele. Ele vai usar o hack? Vamos ver. Do nada, o cara saiu 160. Olha lá, olha lá. Olha o cara. Ó, tem um cara, o cara tá na frente dele, ó. Será que o cara tá usando o hack? Não dá pra perceber. Tá cortando o caminho aqui. É, até que não tá... Olha, tem... olha lá, um cara passando ele. Olha o cara... Olha isso, o cara passou... Olha a velocidade, o cara passou ele. Nossa! O cara é nível 2. Como o cara fez isso, velho? O cara é nível 2. Ah, ele vai ganhar, o outro vai ganhar. Nossa, mano. É impossível. Um carro nível 2 nessa velocidade é impossível, cara. Não tem como, não. Mas nunca. Olha isso aqui. Olha a velocidade que o carro passou, cara. Quer ver, ó? Ó. Ó a velocidade que o cara... Ele tá na frente, ó. Que ele tá na frente. Agora o cara começa a acelerar como se fosse... Como se não tivesse amanhã, ó. Olha, olha o cara voando. O cara voando, cara. Ó. Tá com hack, lógico, tá com hack. Não! É óbvio. Só que o cara bateu. Mano do céu, cara. Esse aqui também tá com hack, vamos ver. Cara, é difícil ganhar isso aqui, viu? Ou no Forza Horizon 5 eu não peguei hack. Mas no 4 eu tinha. No 4 tá infestado. No 4 tá infestado, cara. Forza Horizon 5, hackers. One seems to have user. O que tá dizendo aqui? One seems to have user XP and an impossible level. The other is using speed and teleport hacks to win race. Ó. Oh. Um parece ter usado o hack de XP para se tornar num nível impossível. E o outro usando velocidade e hack de teleporte. É, olhe para o... Deixa eu ver a qualidade desse vídeo aqui. Tem qualidade melhor, pô. Olhe para o Chef Big H-Man. Quem que é o Chef Big H-Man aqui? Deixa eu ver. É o que tá em primeiro, ó. O cara que tá em... Esse cara que tá em primeiro, ó. Ó, que tá em primeiro. O que que ele vai fazer? Chefe Gwendan, não. Doesn't outward cheat, but just look at this nível de prestígio. Mas que nível de prestígio? Ah, você fala do... Como é que é o seu prestígio dele? Ele tem 10 estrelas de prestígio, mas o jogo só tem... Ele disse que não tem como ele ter esse nível de prestígio aí, sendo que o jogo não... Ele já tá no nível muito alto, né, de XP. Olha esse cara, a velocidade! Olha, você viu a velocidade desse cara aqui chegando? O cara tá usando o Speed Hack, que ele acelera rápido. Nossa, cara. Olha lá, o cara passou ele. O cara passou ele de novo. O cara tá usando Speed Hack, cara. Na cara dura. Na cara dura, velho. Olha lá, olha lá. Caralho, velho. Olha lá, o cara, o que que ele faz, ó? Ele... Nossa, velho. O cara tá usando hack na cara dura.
Bom dia, Guita. Olha, daqui a pouco o cara vai aparecer. É a velocidade da luz ali, ó. Ó, na velocidade da luz. Ó, ó o cara aparecendo na velocidade da luz. Olha lá, ó. A velocidade da luz. Ó, o cara aparecendo na velocidade da luz. Nossa, velho. Tem um hack. Eu não sei se no 5... Olha lá, ó, o cara saindo lá, o cara na frente, olha isso, cara, o cara ultrapassando todo mundo. O cara passou todo mundo ali, o cara... Nossa, velho. Olha lá, Gente, olha essa cena aqui, ó, não é hack, viu, confia, viu. Eu vou pôr até em slow, não é hack, viu. Ó, olha a velocidade que o cara passa aqui, ó. Olha a velocidade, ó. Confia, olha isso. Olha a velocidade que o cara passou, cara. Mano, não é hack, viu? Confia, viu? Confia que o cara consegue fazer isso na vida real mesmo. Consegue. Jogando legitimamente, ó. Consegue, com certeza, confia. Nossa, os caras usam na cara... Olha, ele usa na cara dura, não tá nem aí, cara. O cara usa speed hack isso aí. Pode ver que ele dá uma parada, ele dá uma parada brusca e depois acelera. Olha lá, o cara saiu... Nossa, mano, que zoado, velho. Ele bateu e não consegue voltar à liderança. Fique de olho no minimapa. Nossa, ó. Olha lá no minimapa. Ó. Olha isso. O cara saiu na velocidade da luz, cara. Você viu? Olha aqui no minimapa. O cara saiu na velocidade da luz. Que loucura, cara. O cara saiu na velocidade da luz ali. Não, engraçado é, lógico engraçado, é legal ver. Mas é um relaxo, né? Tá usando nitro, é o nitro do cara, é... Ele terminou a corrida em 30 segundos antes de começar. Ele já acabou a corrida, já. Já acabou a corrida. O cara já terminou a corrida, já. Isso que eu falo que é um pro player, né, cara? Pro player é assim, cara. Já terminou a corrida, já. Isso sim é um pro player, cara. O cara realmente manda muito bem, hein? Rapaz, o carro do bicho saiu de zero. Cara, o começo da corrida, o cara saiu numa... Olha lá, a corrida não deu tempo, olha lá. O cara terminou tão rápido a corrida que a galera... O cara tá no meio da corrida. Tá no meio da corrida. Acabou a corrida. Porque ele se termina... quem termina em primeiro é... Olha lá, acabou. Acabou a corrida. Ninguém terminou a corrida, só ele. Ninguém, ó. Só o cara terminou. Ninguém vai terminar a corrida, cara. Realmente. O cara manda bem, viu? Vamos ver isso aqui. Vamos ver essa corrida aqui, vamos ver. Nossa, cara. Que relaxo, velho. Ah, o cara arrebenta com o jogo, né? Esses hacks aí arrebenta. Esse cara aqui tá na cara dura, né? Ele não... Olha lá ele saindo na velocidade, ó. Olha o minimapa, ó. Olha aqui no canto, ó. Ele saiu... Olha ele saindo na velocidade da luz, cara. Nossa. Isso no online, viu? Então, o problema... A minha indagação aqui, o problema do jogo ter crossplay é esse. Entendeu? Esse cara... Esse cara tá usando na cara dura. Tá usando na cara dura. Tá usando hack na cara dura, cara. Tá nem aí. Cara, quer que se foda, cara. Tá nem aí, cara. Então é foda, viu?
Aí eu pergunto, qual a graça de ser na mãe e fazer isso? É o que ele quer fazer é prejudicar a experiência dos outros, né, Kaique? Esse cara, ele só prejudica, né? Forza Horizon 5, Speed Hack Fly. O que é isso aqui? Só arrebenta, né? Por isso que eu sou contra crossplay obrigatório. Eu sou favorável a crossplay opcional, que você possa desabilitar. E crossplay obrigatório eu sou contra. Por causa disso aqui. O que é isso aqui? Ah lá, ó, ó, ó. Olha o que o cara faz no Forza Horizon. Olha isso aqui. O cara voando, cara. O cara consegue fazer. Olha o carro voando, cara. É. O carro voa, cara. Ah, o carro voa, cara. Virou GTA. Isso. O que tá fazendo? Tá. Olha lá, ó, ó, ó. Olha lá. Sabe o que os caras fazem? Esse hack aqui? O que, que eles fazem? Você vai. Por exemplo, você vai jogar o Eliminator. O que, que ele faz? Ele levanta, por exemplo, tem que chegar até determinado. Ele levanta, voa e vai pelo ar, ó. Ele vai indo pelo ar, ó. Vamos supor que ele tem que, sei lá, ele tem que ir nessa direção aqui. Ao invés de ele pegar a estrada, ele sai voando pelo ar, entendeu? Aí é uma coisa bem justa de fazer, né? Bem, bem legal, né, cara? Bem. Bem maneiro. É isso aí, ó. Você vai disputar uma corrida, o cara voa e vai reto. Vamos ver, velocidade, vamos ver. Fazendo. Deixa eu ver o Speed Hack. Como é que é? Olha a velocidade, cara. Olha a velocidade. 300. Ele sai de 0 a 300 por hora instantâneo, ó. Instantâneo. Pronto. Instantâneo a velocidade. Nossa. É isso. Acabou. Vamos ver isso aqui? Aí você vai disputar com um cara desse, ó. O cara na velocidade da luz e voando, ó. Na velocidade da luz e voando, ó. É o que o cara tava fazendo lá no online. Agora, será que estão levando ban esses caras? Eu tenho minhas dúvidas, cara. Eu preciso dar uma olhada depois. Eu não cheguei a ver o leaderboard. Eu não cheguei a ver o leaderboard do Forza Horizon 5, como é que tá. Porque eu fui lá só fazer a de destruir as placas solar, né? Não cheguei a ver. Tá cheio de hack já. O salto. Vamos ver isso aqui. O salto mais. Vamos ver esse salto. Vamos ver. Vamos ver se é o salto mais maluco mesmo. Aqui tá correndo normal, né? Deixa eu ver. Ah, cara. Que isso? Olha o salto. Que isso? Que isso? Que isso? Ah, não, não tá usando hack, verdade, tá? Tá bem certinho, mano, verdade. Olha o salto que o cara fez, cara. Mas também leva ban em GT nova. Vai lá e cria outra. Gasta mais um dólar e pega. Não, mas, não, mas o Kaique. Você não vai precisar gastar novo. Não precisa, Kaique. Sabe que não, sabe por quê? Ó, você pega uma conta principal ali. Naquela conta, por exemplo. Vamos supor que eu queira fazer isso aí. O que eu faço? Tem minha conta. Eu vou jogar com uma conta secundária que eu crio. Essa conta levou ban. A principal não tem nada a ver. É só arrancar essa daí e criar outra. Eu não preciso comprar de novo o jogo. Não preciso comprar de novo, entendeu? No PC você entra com outra conta, que nem no console. No console eu coloco lá uma conta principal e jogo a secundária, entendeu? É.
Deixa eu ver aqui. Não, quem tá com crossplay, eu Forza Horizon 5, acho que o crossplay não dá pra desabilitar, né? Aí você se fode. O cara, sabe qual é o problema disso? O cara que vai jogar o Forza Horizon 5 bem depois que já tem hack já maturado, já tem vários hack, ele tá fodido. O Eliminator eu tomei no cu por causa disso. No Eliminator, no... Se eu fiz o evento, eu fiz, Diego. Fiz a das placas solar lá, né? Fiz. Agora é só na outra semana, né? Isso. Vai sair do mapa? E aí? Vai ser. Olha lá, se eu for do mapa. Chegou no limite? Nossa. Morreu. É complicado, cara. É complicado. Online com PC é complicado, cara. Infelizmente, eu não cheguei. Vocês chegaram a dar uma olhada na leaderboard? O que que acontece? Cadê aqui? Qual que é o problema? Deixa eu só ver um negócio aqui. O problema é... Você olha o leaderboard, você pega o Forza Horizon 4, o leaderboard é tudo zoado, cara. Tudo zoado. Tipo assim, você olha os caras fazendo saltos absurdos, velocidades surreais, cara. Entendeu? Totalmente... Tudo com hack, né, cara? Tudo com hack. É foda, né, mano? O único jogo, a única versão que tá de boa é o Forza Horizon 2. O 2, os... Mas por quê? Porque não teve no PC, né? Forza Horizon 2 não teve no PC. Tava bem zoado ali depois, mas deram uma limpada quando olhei semana passada. Verdade, né? Saiu uma notícia falando disso, né? Mas eu acho que vai voltar tudo de novo, viu, Guitar? Eu acho que volta tudo de novo. Pra mim, isso aí tinha que dar ban, cara. Mas eles, cara, pela verdade, eles falam lá de ban, mas o Forza Horizon 4 deu ban? Deu nada. Os caras não dão ban porra nenhuma, cara. Tô nem aí. Acho que dá um ban? Dão nada, tô nem aí. Ah, os caras querem avacalhar o Shaolin. Eles querem avacalhar. A molecada não tá nem aí. Eles querem fuder com tudo, entendeu? Eles não estão nem aí pra quem tá jogando. O cara quer ferrar com tudo, tá nem aí. O molecada quer ver o circo pegar fogo, entendeu? Infelizmente. Eles não querem jogar o jogo normal, Shaolin. Você vê pelas porcentagens, ninguém quer saber de jogar o jogo normal. A maioria entra, testa e os caras querem ficar zoando, entendeu? Viu, meu? Bateu 15 nesse fim de semana, mas gente entrando mais hack também, exatamente. Tem esse problema também. Só hack, cara. Os cara. PC entrou pro PC, fudeu, cara. Entrou pro PC. Não, se tiver crossplay. Se tivesse crossplay, como é que fala? Se tivesse crossplay opcional, beleza, né?
Mas não é. Eles põem pra mais pessoas jogar e vira essa bagunça aí. É difícil controlar, né, cara? É difícil. É foda a experiência dos outros. Eu tô convencido que se eu pegar, entrar numa conta secundária, eu consigo ferrar a experiência de todo mundo. Igual o GTA, eu jogava com meu tio, o povo aqui, a gente fazendo missão, o povo atrapalhando. Ah, é, isso aconteceu. Comigo aconteceu, Shaolin. Comigo, na época que eu joguei GTA, aconteceu dos caras encher o saco. Isso aconteceu comigo. Deixa eu ver aqui, eu pedi um... Ah, é foda. Online, tipo assim, eu não... É uma bosta, cara. Se é online só os caras do console, beleza. Entendeu? Do PC, você nunca sabe se o cara tá com hack ou não, cara. É difícil. É difícil. É bem difícil, cara. Pro GTA por causa disso. Ah, GTA é um... Vixe. Eu vi os caras falando Fallen Order, mas não tô muito animado com Fallen Order 2 não, cara. Se for esse mapa zoado igual o primeiro, não quero nem encostar nesse jogo, cara. Se o Fallen Order for igual... Aqui, né? Esse aqui, né? Ó. Se for igual o primeiro, não quero nem saber, cara. Achei um lixo, cara. Achei um lixo. Mapa horrível, cheio de coletável. Pode esquecer, cara. Não quero nem saber dessa bosta aí, não, cara. Quero que isso exploda. Se eles não fizerem o Fallen Order do mapa normal, né, sem esse negócio de vai e vem, aquele mapa cagado lá, tô fora. Não tenho paciência pra isso aí, não, cara. Tem mais nem idade pra isso, cara. Tem mais saco, não. Tentando ver alguma coisa pra comer aqui. Pera aí. Eu não tenho mais saco, não, cara. Por isso deram grátis. Ah, tô fora. Chama alemãozinho. Ah, eu tô fora. É, pra mim, eu achei... Eu falar a verdade, não curti muito esse Star Wars não, velho. Eu achei até bonito graficamente e tudo, mas... O quick resume cagado. Ixi, demais. Você vai ficar aquele mapa lá, horrível aquele mapa, cara. Aquele mapa lá não... Pra mim, na verdade, o problema se chama EA, né, cara? Estúdio da EA. Electronic Arts é uma... Já foi bom, cara. Já foi. Vamos ver, eu tô mais curioso pra ver o Star Wars da Ubi, o Star Wars lá da Quantic Dream. Chega de Star Wars da mão da EA, cara. Ah, toma no rabo, velho. Aqui. Hum.
Top 10 sim, Ready or Not manteve Trump mais de 4 semanas. Que jogo é esse? FPS tático. É multiplayer, né? Sempre multiplayer, né? It Takes Two, ó. Take Two mandando bem aqui, hein? Bom. Deixa eu ver se tem alguma notícia, senão já vou encerrar já. Já é 10h30. Mas tem aqui. Esse Star Wars da Quantic Dream, Star Wars da Ubi, esse eu tô mais interessado do que um Fallen Order, cara. Eu não gostei do Fallen Order, não, cara. Até que é legalzinho e tal, sabe? Tipo, por ser Star Wars e tal. O problema, sabe o que é? Eu acho que muitas pessoas gostaram do Fallen Order porque só tem ele, entendeu? A gente tá vivendo essa questão. A gente tá vivendo a síndrome da escassez. O que é a síndrome da escassez? A gente acha que o jogo é bom, mas não porque o jogo é realmente bom, mas é porque falta de opção. Entendeu? É porque falta de opção. Essa é a questão. A gente acha que, nossa... Aí a pergunta que eu faço é, se tivesse, por exemplo, vamos pensar o Fallen Order numa outra circunstância. Sai Fallen Order, sai junto com o da Ubisoft, da Quantic Dream, da puta que pariu, são uns 20 Star Wars. 10 Star Wars. Vocês acham mesmo que ia se destacar? É uma boa pergunta. É que só tinha EA fazendo. Então, tipo assim, é o que tem pra janta, né? Então, é bom, né? Não tem outra coisa, né? É isso ou nada. Esse é o problema. Ah, o monopólio dos jogos de Star Wars ficou na mão da desgraça da EA. Agora que tá saindo, né? Finalmente, né? Então, complicado, cara. Complicado. Na geração passada teve mais jogos, né? Você tinha uma diversidade maior agora. Aí tudo piorou, né, cara? Tudo piorou. Enfim, galera, vou encerrando por aqui. Quero agradecer a todo mundo que acompanhou a live, hein? Então, tamo junto. Eu depois, hoje à tarde, eu volto. Hoje à tarde eu vou ver se eu vou dar um prosseguimento aí no... Vou dar prosseguimento no... No Watch Dogs. E vamos que vamos, beleza? Lembrando que hoje à noite tem as promoções da semana. Hoje tem as promoções. Vamos ver se eu vou conseguir trazer essa live também, né? Ver o que tem de bom. Se não der, também tem problema. Beleza? Galera, um abração. Tamo junto. Um bom almoço a todos aí. E até mais tarde. Fui. Valeu.